anda sem energia, sem disposição? Então essa dica é pra você. Linha de polivitamínicos Fortivit. Suplementos de vitaminas e minerais para todas as necessidades. Tem Fortivit A a Z, com vitaminas e sais minerais. Fortivit Mulher e Fortivit Hair, para saúde e beleza da mulher. Fortivit Senior, energia para a melhor idade. E Fortivit Texto, para cabelo e barba mais fortes. Fortivit, a força de um polivitamínico completo. Fofinho, você consegue me ouvir? Ele tem retorno? Fofinho, com que idade sua mãe lhe deu Biotônico Fontoura? Olha, Siqueira, eu confesso que eu era bem, bem um palito, viu? Mas depois de 5 anos de idade, que eu não tava comendo nada, meu avô disse, olha, dá biotônico pra esse cara, dá biotônico pra esse menino, e aí foi que só encheu, viu, Siqueira? Aí quando dá fome, ele corre do sítio. Toda vez que deu fome, ele corre pro sítio agora, Siqueira. Pode tirar. Mas ele leva um bolo. Presta atenção. Ele leva um bolo, ele mesmo come. Ele faz. Eu trouxe um bolo. Como é o nome do bolo que ele leva? Nem um nome eu sei. É tão ligeiro que ele nem sabe. Só, bolo de quê? Tia Lelê. Tia Lelê. Gente, eu trouxe um bolo da Tia Lelê. Quando você pensa, ele já está para troque naquela embalagem, né? Que é o alarme. Para troque. Aí ele come. Perante a... Olha, eu não estou de brincadeira, não. É melhor criar um jumento com queijo do reino. Dando queijo do reino. Rapaz, a gente fez a feira para ir para o sítio, né? Eu comprei um fardo de feijão. Foi-se embora. Um fardo de feijão. Um tacho de macaxeira. Ele comeu todinho. Ei, não estou brincando, não. A gente provou macaxeira. Eu não... Não deu tempo, não. Olha, eu nunca vi... Não. Eu nunca vi a pessoa comer... Não. E outra, ele come e faz... Eu vou botar... Aí levou na frigideira. Ele foi, daqui a pouco ele chegou lá no lago com a frigideira. Feijão, arroz, macarrão, você não via. Sabe, o mirante. Você tem que subir para ver o Rio Amazonas, né? Ele deve estar com algum problema em casa, financeiro, né? Porque... Rapaz, não. Aí, o que é que vai acontecer agora? Vai ter um rodízio de amizade lá em casa. Ele, Dona Raiz, se for, quebrou o sítio. Tadinha no meu bolso, não, gente. É porque você não compra. Faça a feira. Faça a feira. Meu filho vai trabalhar pra sustentar. Faça o rancho, você? Tadinha. E não é, homem. Olha, perante a nossa, não estou. E eu não tenho pirangagem, não, você sabe disso. Eu não tenho pirangagem. Mas tu tem limite, rapaz. É uma fome que. E a fome abre lá no sítio, parece que é o portal, né? Da fome. Lá não é a natureza. Ué, tem natureza o quê? Oxe, vai comer capim. Vai comer na selva. Pronto. Não, vou contar. Vou, mas se eu não vou. Eu vou dizer, olha, vai mais não, viu? Ou arruma um patrocínio aí com sabe esses atacados de feijão, de arroz? Leve, que aí a gente abre as portas. Vai te lascar, homem. Eu vou sustentar. Henrique, papai. Feijão. Você tem mais não, meu filho. Fofinho comeu. Eu quero feijão, mano. O meu só farinha, meu filho. Com vinagretinho que sobrou azedo. Thank you.